É, não, é de maior, mas. Ei! Mas, você sabe que ele é uma criança, né, mané? Ele é uma criança mesmo. Ele, a cabeça dele é a cabeça de criança. Sua caçorra, safada. O mundo avatar, pô. Porra, avatar. É o mundo do dinossauro, rapaz. É o mundo do dinossauro. Você já mostrou o dinossauro a ele. Você mostrou o dinossauro, a dinossauro a ele. Dona sua rapariga ele, safada. Ele é um homem de 28 anos, não é um grilo falante, não. Esse é ridículo. Agora você foi lá na casa da tia dele. Aí botou ele dentro do carro e saiu com ele, passou a noite com aquela criança. Aquilo é uma criança. Você podia ser presa. Dei a ele algodão doce, ele entrou no meu carro e eu prendi ele. Olha a rapariga safada. Aí. Tá vendo? Tá vendo como é que ela fez com o menino? Mas tu vai pagar o que tu tá fazendo, porque eu vou dizer isso tudo dia até calma, março, calma, rapariga calma. Safada. Ô, dona Néa, por que você tá fazendo escondidinho? Você tá querendo alguma coisa do menino? Eu não estou querendo nada. Eu fui lá. Tá querendo roubar a casa. Por acaso eu estava passando, vi o rapaz. Aham. Porque a primeira impressão que ele me deu aqui, eu não gostei. Depois que. Mas vendo ele sempre. Né? Depois aqui, ó. Um rapaz bom. Olha. É educado. E eu sei que ele precisa de alguém que possa ajudá-lo a melhorar. Entendeu? Que eu digo, eu quero mostrar esse mundo. Mostrar o mundo, sabe? Mostrar o mundo. A delícia das carnes. Mas não, vai ficar no pé desse papai. Esse ei, vovó, faz muito menos do que a tua tamanca. Ô, dona Néa. Rapariga safada. Dona Néa. Cabrona do inferno. Vai te lascar, caçorra safada. Ô, dona Néa. Agora teu marido vai ficar sabendo de tudo isso, isso é rapariga. Tu vai ver se eu não vou dizer. Ô, dona... Isso? Meditando. Aquele, agora um homem sendo da Polícia Federal. Levando o galho. Levando o galho, é um corno safado, velho. Ei, dona Néa. Dona Néa, com todo o respeito, não saia com o Didinho hoje não, dona Néa. Não saia com ele hoje não. Não vai sair, mas olha, eu sou maior vacinada com a primeira dose. Meu Deus do céu, vai fazer merda com o Didinho, velho. Véi, deixa não, véi. Deixa não, vovô. Olha. Dessa ratazana nem dá. Eu tô sabendo, até o motel que tu vai se encontrar. É lá no Porto Sertão. Motel Sertão. Tá vendo? Eu vou chegar com. Sabe o que é que eu vou fazer? Eu vou levar um litro de gasolina quando ela. É porque. Não, faço não. O Didinho vai estar lá, velho. Faço não, é. Deixa ela quer fazer isso com o Didinho. Agora. É porque o menino tá dentro, porque senão quando eu jogava gasolina, eu jogava fogo. O que eu faço, mané? Eu faço. Ele vai deixar de ser um grilo falante. Agora. Grilo falante não, respeite meu menino, sua rapariga safada. Ei, ei. Grilo falante não. Dona Néa. Você achou esse grilo falante? Ô, dona você Néa. Você gostou demais, velho. Dona Néa, com sua todo rapariga safada. Com todo não manda balar a boca não, sua cachorra. Balar a boca. Ei, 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 faço não, faço não, faço não, faço não, faço não. Dá um faço não, faço não, faço não, faço não, faço não. Faço não, faço não, faço não. Joga um tijolo. Ei, dona Néa. Eu vou jogar um tijolo. Com todo respeito, dona Néa. Use preservativo, use camisinha, viu? Tem que cuidar de Didinho. Didinho não sabe o que é isso não, dona Néa. Ei. Solta isso não, tá doido, vovô. Solta isso aí, véi. Solta isso aí. Não. Larga. Larga, vovô. Manda ela usar pelo menos... Tu é cabrão na safada, rapariga safada. Manda ela usar, manda ela tomar conta pelo menos e se prevenir, né, véi. Cachorra safada. Manda ela se prevenir pelo menos. Didinho não sabe o que é isso não, véi. Se prevenir. Nem camisinha vai usar, né? Mas não, ela disse que não. Tá vendo? O medo dessa mulher ficar buchuda. Ela, mano, ela ficasse buchuda ia ser bom, porque o marido dela ia dizer agora. Eu queria saber, filho de rapariga, se agora tu é corno ou não é. Porque teu macho tá lá na Inglaterra. Tua mulher engravidou. Como é que tu não é corno? Eu dizia na hora. Era bom que ela ficasse buchuda. Mostrava bom, velho. Eu achava bom que ela ficasse buchuda. Que aí mostrava que ela era puta mesmo, sabe? Que aquele corno não acredita, não. Ele não acredita, não. Olha, velho, cospe, tá vendo tu? É, cuspo, mas é com nojo de tu. Esse cospe meu, é com nojo de tu, rapariga safada. Meu irmão, ela não vai deixar, ela vai fazer merda, velho. Aquele caminhão, aquele atendido de merda, eu não tô
Ué. Não é o teu macho também? Aquele Fabiano tapado? Não mexe com essa mulher não, velho. Mexe não, velho. Mexe não, vovô. Mexe não, ó. Ela tá te ameaçando, viu? Ah, pois vem tu e teu feiticeiro sapado, vem pra cima de mim. Vovô. E teu macho e quem quiser. Velho, essa mulher é demais, velho. Aprendi de merda, ué, porque eu voltei pra casa. Eu voltei pra casa porque a força do amor é maior do que a força do teu feitiço. Rapariga, só falasse bonito, viu, senhor? A força do amor. Inferno. Força do amor é bonito. A força do amor é a força minha com a minha mulher, entendeu? Ah. É, são 53 anos de amor. Olha, olha. Essa peste, desde que era menina, rapaz, essa peste me infernizava, rapaz, pra deixa pegar a minha vida. Deixa eu falar, agora foi o senhor que foi xingar ela, aí sua tiça vestiu. Eu não xinguei não, eu disse do negócio do meu filho, do negócio do meu filho. E eu não xingo meu, e eu vou deixar de xingar uma rapariga dessa? E eu vou perder? Vovô, vovô. Eu xingo toda hora. Vovô. Ele não é de menor, mas é como se fosse, a cabeça dele é a cabeça de uma criança. Ô, dona Néa, dona Néa, dona Néa. Por favor, dona, não iluda o bichinho, não, dona. Ele era virgem, dona Né. Olha, morde e assopra. Ué, morde e assopra. Tá vendo? Tá vendo tu? Eu sou super de maior e ele é de maior. Mas ele é virgem, dona. Ele é... Ué. Tirou o cabaço do menino, rapaz. Essa rapariga tirou o cabaço do menino. O bichinho tava planejando fazer arranjar uma mulher de qualidade, uma moça de qualidade, vice também, pra ele fazer o casamento. Pra fazer uma. Para. Virgem também é demais, velho. Não, e por quê? Por quê? Tu ia arrumar uma mulher virgem? Uma moça virgem, não. Quantos anos? 25 anos virgem? Não, não podia ser de 25 anos, podia ser de 20, de 18, só de 20. Se for, mas... só se for pra outro país, pra uma Índia, pra um... Não tem, não, é? De 18 anos, o cabaço não tem mais, não é? Eu acho difícil, vovô, mas tudo bem, a gente acha, né? Acha, pô. Antigamente não tinha, não tem mais, não, né? No sítio, por ali, por... A pessoa acha, mano. Pode não achar por aqui, mas... Por aqui eu acho que ainda tem? Tem. Tem muita moça direita. Agora mas... é perguntar, né? É perguntar, é virgem, né? Né? Tem que saber perguntar, né? Pá. Deixa eu jogar uma pedra não, nessa, mané. Não, sai não. Só um tijolo só, mané. Por favor, não, o senhor vai estar... Mané, eu jogar um tijolo na cabeça dessa puta, vovô, o senhor vai dar chance. Ei, velho. Ei, baixa mané, ei, fica quieto, vovô, fica quieto. Não, fica quieto. Vamos esquecer, a gente tava num papo tão bacana aqui, velho. Vocês dois só vivem brigando, velho. Um tijolinho só, mané. Não vai quebrar, tu vai detorar muito a cabeça dela. Não desperdice as coisas. Entrega aqui o meu negócio, meu mundo. Pra não ver sua cara. Faça isso, por favor, meu. Faça isso, eu dou um tijolo. Eu dou um tijolo. Rapariga, safada. Ó, dona Nelly tá dizendo que se você for subir o muro, ele dá os tijolos. Eu dou os tijolos. Eu compro 2.000 tijolos, subi os tijolos, mano, coisa aí, nós já pago coisa. Porque quando eu fui fazer isso, ela botou advogado pra não fazer o muro. Ela vai sair. Ó, a noite vai ser boa. Ei, não. Ei, sai não. Ela tá assim, sabe por quê? Vai passar a noite com ele, velho. O de boa é tu, rapariga safada. Vai te lascar pra lá, cachorra. Vai procurar macho no outro canto. Vai procurar na outra praça. Olha. Eguinha safadinha vai ensinar Didinho a dança. Tá vendo, velho? Nada pra ensinar. Passou a noite com ele, com o bichinho, rapaz. Por isso que o bichinho tá desse jeito. Eu vou dizer tudo a ele, eu vou dizer tudo hoje. Não ligou não, se ligou foi quando eu tava dormindo. Eu acho que o Didinho já tá meio mudado, viu, velho? Já deve tá. Ela deve tá botando tanta coisa na cabeça do menino. Meu celular, meu filho, meu celular hoje passou a tarde todo desligado sem eu saber, a tarde todinha, isso foi ela que fez, agora, safado. Se ela vai sair, beleza, mas se cuide, né, velho, bota uma camisinha, né, vovô? Termina pegando até uma doença, ou então engravidando essa rapariga. Eu só queria, vovô, que ela fosse, que ela ficasse grávida, ia ser um desmantelo da minha vida, mané. Tu já pensaste, eu tenho um neto ou uma neta sendo filha dessa desgrama. É, você vem. Isso, ó. Ele disse que eu queria um negócio. Acabaram com a minha vida. Cospe no muro dela, né? No muro, vai, no muro. Eu faço assim, mano. Desgrama da peste. Vai, infeliz. Infeliz do cão.
Tu ainda sai da minha vida, porque Deus é pai. Peste do cão, satanágua. Olha, olha, olha. Sete bananas pra tu, rapariga, cachorra safada. Eu ainda mato essa desgrama, deu com uma tijolada, tá? Eu dou uma tijolada numa peste dessa. Eu vou, vai ver se eu não vou fazer isso. Vai ver se eu não vou fazer isso. Eu vou ficar com você. Vou, porque eu não aguento mais.